uma idosa de 62 anos que foi atropelada por uma moto no cruzamento das ruas Israel Pinheiro e Belo Horizonte, na região central de Governador Valadares. É, ela não resistiu aos ferimentos e morreu no hospital municipal. Tá vendo, gente? Ah, sinceramente, onde você vai? Vou lá no centro da cidade que eu vou pagar umas contas, comprar um tecido para fazer uma roupa, para fazer uma costura, fazer uma toalha, fazer... Ah, sabe, é... Isso maltrata a gente, né? Vamos ser mais humanos no trânsito, gente. Vamos dar preferência, o veículo maior guarda o menor, os demais veículos guardam o pedestre. Ah, mas atravessou, não estou dizendo que é esse caso aí não, atravessou fora da faixa. Independente de faixa, a preferência é do pedestre. A gente precisa evoluir no trânsito, a gente precisa evoluir. Aí, ó, Carla Débora de Freitas Pestana tentava atravessar e foi atingida por uma motocicleta de cor vermelha, né? A idosa estava na faixa de pedestre, mas, segundo a polícia, o semáforo estava aberto para o motociclista, que não conseguiu desviar da vítima. Esse é outro problema, né? A gente obedecer a sinalização. Onde tem a sinalização semafórica, obedecer, né? Obedecer. Inclusive, tem um semáforo novo em Valadares que ele está marcando até um temporizador, né? O tempo da gente fazer a travessia, não é? Em alguns pontos já tem, né? Ao perceber a moto, é o que diz a ocorrência, Carla teria se apressado e sem perceber, né, indo de encontro à moto, né? Ela chegou a ser socorrida, mas infelizmente aí é um motociclista de 24 anos, também foi levado para o hospital e ficou em observação. Que tristeza, né? Nossos sentimentos, eu não sei de qual cidade que é a Carla, mas nossos sentimentos aí aos familiares, né? É, a pessoa morre gratuitamente, né? O trânsito tá bem selvagem, viu, gente? É uma buzinação na cabeça da gente, é uma gritaria, é uma correção na frente de carro, correria, né, que fala correção não, correria na frente de carro, é um desespero, o outro querendo passar na frente do outro, calma, calma, gente, feliz 2024, calma. Oxi.